Ai, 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 vamos ver qual. A Aline vai ter que resolver esse problema pra gente hoje. Tudo bom, Aline? Tudo seja bem-vinda, viu? Obrigada, viu? Todo mundo ali falou que é do time que perdoa. Sim. Né? Mas eu acho que perdoar coisinhas do dia a dia, coisinhas simples, assim, beleza. Agora, quando o negócio magoa a gente de verdade, é mais difícil, né? Ah, com certeza. Primeiro, assim, pra perdoar, a gente precisa entender o que é que fundamenta a falta do perdão, né? Nós projetamos nas pessoas os nossos desejos, as nossas expectativas. Quando isso não é alcançado, a gente se frustra e elabora um sentimento de rancor, de raiva, de dificuldade de diluir aquela emoção ruim. É onde se instaura aí a falta do perdão, a dificuldade em liberar um perdão ao outro, né? É, e sendo assim, as pessoas vão tendo a instauração de patologias emocionais, angústias, tristeza recorrente, depressão. A gente às vezes olha as pessoas felizes e pensa assim, nossa, elas nunca têm problema, nunca têm dificuldade, mas na verdade as pessoas mais felizes têm saúde emocional porque sabem diluir as suas emoções ruins, né? Se por um lado a dificuldade de perdoar está relacionada a guardar esse rancor, a ter essa dificuldade em diluir, o perdão em si, o ato de perdoar, está relacionado à gratidão. E gratidão, muitas vezes a gente entende nessa relação do perdão como algo projetado no outro. Tá. Como é que eu vou ter gratidão por alguém que fez algo ruim para mim? É. E essa é uma percepção errada, emocionalmente falando, porque psicologicamente falando, a gratidão não é pelo outro. Você não vai desencadear isso se você foi lesado de alguma forma. Mas é a gratidão por ser quem você é, por ter a habilidade de restaurar isso, por projetar em você sentimentos de gratificação. É aquela coisa, traição é problema de quem trai. Exatamente. Mais ou menos isso? Exatamente. Eu fiz a minha parte direitinho, quem pisou na bola, pisou claro na bola. Claro que num processo assim de ser lesado por alguma circunstância, você vai ponderar uma série de fatores, né? E toda circunstância que está relacionada à dificuldade de perdoar é como se você vivesse também fase de luto em latência em algum momento, né? Sim. Então primeiro a gente nega, depois a gente tem as barganhas, a aceitação, a esperança e depois a gente vai se ressignificar. E esse processo todo dentro da habilidade em perdoar também é uma coisa muito esperada e muito presente. Porque né? quando alguém nos magoa, né? Que a gente fala, puxa vida, preciso perdoar essa pessoa. Mas na hora que acontece o problema, como você falou, é um luto maior, né? Aquilo tá mexendo muito lá dentro. Depois de uma semana, melhora um pouquinho. Depois de um mês, melhora. Você acha que a pessoa também tem que se dar esse tempo? Sim. Ou ela de falar, não, eu vou perdoar quando for de coração. Quando eu sentir que eu devo perdoar. Ela deve forçar. Não, ela precisa se dar esse tempo justamente para ressignificar essa capacidade de perdoar. Tá. Porque é por essa construção que ela vai desenvolver gratidão a si mesma e vai ter mais solidez e filtro nas novas ofensas que ela vem a viver aí em sociedade ou nas suas relações. O perdão não pode se tornar uma desculpa recorrente, tá, porque senão perde seu sentido até emocional, né? E a diferença de perdoar e esquecer, né? Porque tem também aquela pessoa que fala, não, amor, te perdoei, mas todo dia joga na cara aquilo que o cara fez, né? Ou vice-versa, ou um amigo, não, te perdoei pela grana lá que você me der, mas ó, quando você puder, você me paga. Ela perdoa, mas ela não esquece. Aí também não dá. Exatamente. O perdão, na verdade, ele não atua emocionalmente como um veículo de esquecimento, mas um veículo de enfrentamento. Aquela situação ruim, ela sempre está em latência, mas na hora que ela vem à tona para eu ter um comportamento ruim, eu opto por não emitir esse comportamento. E aí eu vou gerando uma perspicácia de resiliência. Certo. Né? E vou solidificando as minhas defesas em relação a situações de vulnerabilidade para a dificuldade de perdoar. Perfeito. Tem WhatsApp, produção, é isso? Pode colocar no ar, vamos ver. Participa do programa, ó, faz como a Marli tá fazendo, manda um WhatsApp pra gente. Marli Santana, beijo pra você, beijo Araçatuba. Eu já perdoei, porém não esqueci. Pois é, Marli, aí que tá o negócio, né? A gente tem que esquecer pra poder ser feliz, porque é uma coisa difícil de fazer, né? A gente não manda na nossa memória, não, né? A nossa fica ali, aconteceu. Você só vai esquecer se e você aí, desenvolver uma demência cerebral lá na sua velhice, aí você vai vir a esquecer. Ainda bem que você não esqueceu, Marli. Mas por hora, o não esquecimento, ele é justamente psicofisiológico e hormonal dentro da gente, né? Para que a gente tenha como referência sempre os nossos momentos de perdão. Porque aí mora a nossa grandeza, a nossa habilidade restaurativa. Então, o esquecimento em relação ao perdão, ele não existe.
ele é uma opção. Uhum. Se você, por exemplo, sofre uma traição, um adultério, você opta por permanecer com essa pessoa e a perdoou. Todos os dias você vai lembrar desse fato. Mas certo. Você vai emitir comportamentos que vai ajudar o outro a se construir e a voltar a estabelecer uma relação que seja saudável, uhum. para que a confiança venha a se estabelecer. Mas o perdão é um ato de coragem, não é um ato só assim, perdoei e acabou. Não é fácil. De muita coragem. Não é fácil não, né? Porque a gente tem tanto defeito, né? Exatamente. A gente tem tantos altos e baixos na vida, é tão complicado, né? Quando a gente fala, não, perdoei, passou, tal, e lá dentro tá aquela coisinha assim, né? E é difícil também, porque tem muitas pessoas que são mais duras, né, com tudo isso, e pensam ali no seguinte, se eu perdoar, eu vou ser o mole da história. Exatamente. Se eu perdoar, ele vai continuar fazendo. Se eu perdoar, né? Isso pode ser até, não precisa ser uma traição só, gente. Com pequenas coisas do dia a dia. Ah, faltou, o funcionário faltou. Ah, perdoa. Faltou de novo. Ah, perdoa. Você começa a ser taxado como besta, como bobo. Exatamente. E tem gente também que não quer passar por isso. Não. Perdoar não significa deixar que os outros te façam de bobo. Não, pelo contrário. Perdoar está muito associado a um senso de justiça, né? Quando você libera um perdão para alguém, você também estabelece parâmetros para aquela pessoa entenda, olha, agora para eu ter a contingência de caber de novo na sua confiança, uhum. ou na sua vida, eu tenho que mudar determinados comportamentos. Perfeito. Então existe um parâmetro de justiça associado ao senso de perdão, uhum. que não pode se tornar uma desculpa recorrente. Exatamente, né? A gente vai falar mais um pouquinho do perdão. Sabe por quê? Que a gente até estava pensando, né? Quando eu uni os dois assuntos aí, né? Às vezes, negócio de acidente, a gente também fica perdoando a pessoa, né? Ou quem se acidentou, ou quem provocou o acidente, sim, a gente fica... As mães, né, gente? Muito triste isso, mas as mães que acabam perdendo filhos em acidentes de moto, né? A gente já fica com o coração na mão, você com seu bebezinho, que dentro, a gente sabe o que é, né? Como que é difícil ser mãe, né? E mãe de quem anda de moto deve sofrer muito mais, né? E aí, quando é alguma coisa assim muito grave, Aline, muito grave mesmo, que mexeu com essa pessoa, inclusive desestruturou a vida dela. Como, por exemplo, a perda de um filho por um acidente ou por um homicídio, né? Hoje em dia, infelizmente, isso está comum, né? Sim. E aí, como é que essa pessoa reage para ela continuar vivendo? Esse perdão, você acha que ele tem que vir? Ele é importante para ela mudar? Falar, vamos, segue o baile? Ele é fundamental para que ela consiga dar sequência na sua vida e viver para os outros que restaram e que estão à sua volta. Uhum. Mas quando há uma situação grave em relação à questão do perdão, por exemplo, a perda de um filho, uhum. Existe aí um trauma latente que vai ficar perdurando aí por muitos anos da vida, quando não para a vida toda. Pensa numa situação uhum. de um abuso sexual, por exemplo, exatamente. Né? É algo gravíssimo, mas ainda dentro de uma situação traumática, a nossa mente ela esgota a habilidade de sofrimento e ela começa a trabalhar em prol de uma esperança. Tá. O nosso cérebro ele é feito para o bem, né? Então ele busca caminhos, mesmo que haja questão de conduta, de caráter aí corrompido, em algum momento você vai fazer esse filtro de alguma forma. Mas isso pode durar um ano, dois anos, como 10 anos e como a sua vida toda. E esse filtro, às vezes, chegar num momento que não dá para ressignificar algumas coisas. Uhum. Então, pensar no perdão é uma coisa altamente preventiva, principalmente em situações excessivamente traumáticas. Por quê? Porque isso vai te dar uma oportunidade de ressignificar coisas a tempo, né? Certo. Eu trabalho na área clínica e, às vezes, eu recebo pessoas que cristalizaram aquela dificuldade de perdoar uhum. até o final da vida uhum. e chegam numa fase de senilidade com uma série de comprometimentos emocionais já cristalizados e não tiveram a consciência de associar isso à falta de perdão durante alguma uhum. fase da sua vida. Então, elas acabam tendo doenças psicossomáticas, né? uhum. uma série de coisas. E a hora que você dá esse gatilho Sim. e ela tem essa esperança restaurada, ela começa a entender que o tempo tá ficando curto. Tá. E aí a gente presenciar isso dá uma agonia gigantesca, sim, né? Mas assim, sempre a tempo, né? Sempre a tempo. Estando vivo, sempre a tempo, né? Lógico. Olha só, WhatsApp da Valquíria. Vamos colocar no ar aí. Um beijo, Valquíria. Obrigada pela sua participação. Ela é aqui de Rio Preto. Ela diz assim, eu acredito que o perdão não é para o outro. E o perdão, sim, peraí, o perdão é para nos livrar da mágoa. Exatamente. É bem exatamente. Isso, é pra gente mesmo, isso que você quis dizer. Se a gente for parar, Valquíria, pra pensar, os nossos sentimentos não são para nós, né? Uhum. Eles são afetados na nossa relação com o outro. Então, o perdão, antes de ser para o outro, ele é primeiro para nós. Tá.
E o perdão, quando ele é liberado, ele afeta várias circunstâncias da nossa vida. Estima, projeção de novas metas, os nossos sonhos, os nossos ideais, a nossa capacidade de enfrentamento. Então, é um veículo neurológico, neuropsicológico, de alto impacto aí para a nossa saúde mental. Uhum. A falta de perdão afeta, por exemplo, diretamente os nossos hormônios. O aumento de cortisol, aí você tem insônia, várias coisas que vão sendo sinalizadas no seu dia, que às vezes você acredita que isso está associado a um estresse do trabalho, ou uma discussão que você teve simples ali no seu dia a dia, e não é. Você vai cristalizando uma dificuldade de enfrentamento da habilidade em perdoar as coisas, né? É complicado. Então, e quem está do outro lado, Aline? Quem está lá querendo pedir perdão, porque sabe que fez alguma coisa, mas o orgulho chega primeiro. Ah, eu não vou lá pedir perdão. Ah, eu fiz isso, mas... Ah, já passou, né? Eu fiz isso há muitos anos. Não, não vou pedir perdão. Como que essa pessoa também... Porque as pessoas também precisam de coragem, né? Pra chegar no outro e falar, me perdoe, eu errei, me perdoe, eu fiz isso, mas não foi a minha intenção, né? É, a pessoa que tá do lado de lá muitas vezes não tem essa facilidade, esse despojamento no solicitar o perdão, ela entra num ciclo vicioso. Então é como se ela vivia hoje um trauma de dificuldade de perdão, e aí eu fico naquele ciclo e eu não consigo ressignificar coisas para o meu futuro e fico nesse ciclo vicioso. Mas quem convive perto, de alguma forma, nota isso. Sim. Então essa pessoa tem indicativos em alguma circunstância do seu dia, na relação com alguém, até naquela pessoa que às vezes não verbaliza, mas se afasta um pouco, porque existem temperamentos que são abertos e temperamentos que não. E essa pessoa acaba sendo encorajada por essa rede de apoio que fica muitas vezes ao redor, né? Agora, muitas vezes também, essa pessoa entra numa via de solidão. Ela entende que o mundo é persecutório para ela, então ela vai entrando numa via de solidão, de depressão aguda, e aí ela não consegue esse amparo. De não é perceber que ela precisa ir até a pessoa e solicitar esse perdão e viver isso. Né? Depende muito, como você falou, né? Também do temperamento da pessoa. Mas eu penso sempre assim, gente. Eu não gosto de nada mal resolvido. Eu não gosto de nada ali sem ticar, né? Ficou um negócio me incomodando, eu vou lá e tento resolver da melhor maneira. Por mais difícil que seja, por mais tempo que demore. Mas tem que ser resolvido. Então, na hora que você sentir aí no teu coração também, chegou a hora, deixa eu tirar isso aqui da frente. Mesmo se eu receber uma negativa, não faz mal. Exatamente. Pelo menos eu fiz a parte. O importante é a sua atitude, né? Exato. A sua busca em relação àquilo. Obrigada. Já volto aqui. E, ó, hoje, gente, tá rolando uma baita de uma campanha aí na internet, né? Sobre o Dia Mundial do Perdão. Aquilo que eu comecei no programa falando, né? Hoje é o dia certo pra gente tomar coragem. Exatamente. A gente se sentir motivado aí. Exatamente. Baseado aí no último questionamento que a gente teve pelo WhatsApp, então a pessoa que tem dificuldade em pedir o perdão, hoje a proposta do dia é para isso, né? Se sinta encorajado pela internet, pelas redes sociais, a tomar esse tipo de atitude que só lhe trará benefícios. Muito bem, aproveita. Aproveita hoje esse empurrãozão que a gente está dando aí.